Pessoal, tudo bem? Vamos lá para a 21 do CRQ. E aí eu deixei para vocês hoje, então, não sei se vocês já pegaram, a prova de ação afirmativa, né? Porque desde 2003 que começou o programa de bolsa da ação afirmativa. E eu acho que eu já comentei com vocês, né, que são provas muito boas, porque a parte de português, pelo menos até 2008, mais ou menos, era bem extensa. Então, é um bom jeito de vocês treinarem e fazer muitas questões de português. Claro que o nível é um pouco, acho que é um pouquinho mais fácil do que a, o, o TPS mesmo, mas como são muitas questões, 75, 70 questões, 60 de português, acaba sendo um treino também importante e também exaustivo em relação ao tempo para vocês se acostumarem com o ritmo da prova, né? Então, eu deixei para vocês... A prova de bolsa da ação afirmativa de 2005, tá? Façam. Eu não vou, né? Porque senão a gente demora um tempão, até por serem muitas questões. Essa prova, por exemplo, são 60 questões. Eu não vou comentar uma a uma, como normalmente eu já não faço, mas vou priorizar e pular alguns textos. Vou pular alguns textos e priorizar outros para a gente corrigir. E qualquer dúvida, se eu não passar por alguma questão que você tenha ficado em dúvida, me manda no plantão de dúvidas que eu respondo, tá bom? Vamos lá então. Então, quem não fez, pausa aí a sala 21, vai fazer e volta, porque né, não adianta ir lendo o texto já na hora da correção. Vamos lá. Se <laughs> já não fizeram, quem fez, fica aí. <laughs> né? Então, olha lá. Esse primeiro texto, por exemplo, é um texto que eu vou pular, vou passar o gabarito, mas não vou comentar. E se vocês tiverem alguma dúvida, me escrevam, tá? Mas eu quero ir do texto do do Everestro para frente. Tá? Que fala sobre o Everestro, né? Do, do 17 para frente. Mas deixa eu passar o gabarito para vocês da 1 a 16. Ficou um C. Dois certo. 3 errado, 4 certo, 5 certo, 6 errado, 7 certo, 8 errado, 9 certo, 10 certo, 11 certo, a 12 foi anulada, 13 errada, 14 errada, 15 errada e 16 errada. Deixa eu ver, vai, se tem alguma aqui que eu queira muito comentar? <laughs> é que normalmente, esse é um texto que o pessoal não vai muito mal, assim, não costuma ter muitos problemas, por isso que eu estou preferindo priorizar outros. Mas, deixa eu ver se tem uma coisa aqui. Comentar é... rapidamente só a 2 e a 3. Hum, só, são, são duas que às vezes o pessoal tem dúvida. Na 2, quando ele fala assim, no, no primeiro período, considerando-se o paralelismo sintático, ser na segunda ocorrência deve ser interpretado como substantivo. Às vezes a dúvida é mais no termo paralelismo sintático do que na pergunta em si, né? Porque ele fala assim: o ser humano nos é revelado em sua complexidade, ser ao mesmo tempo totalmente biológico e totalmente cultural. Né? Ele repete o ser duas vezes e nos dois casos. Pelo contexto, justamente, você sabe que esse ser não é o verbo ser, né? Mas sim o substantivo. E você sabe isso em relação à segunda ocorrência devido ao paralelismo, ou seja, devido à repetição que se dá aí. Só que não é só uma repetição né, em relação ao sentido, mas é, uma re mas é uma repetição também da mesma função sintática que existe no primeiro, na primeira ocorrência do ser. Por isso que é um paralelismo sintático. O paralelismo sintático ele diz respeito às funções das palavras que aparecem ali. Então, o ser humano tem esse artigo antes que está substantivando ser. Na segunda linha, ainda é esse mesmo ser substantivado, ainda que ele não tenha posto o artigo. Tá? Não virou um verbo. O ser humano nos é revelado em sua complexidade. Ser, né? Esse ser humano, ser, ao mesmo tempo totalmente biológico e totalmente cultural. Então, considerando-se o paralelismo, né? Pela pista que você teve no que apareceu antes, na segunda ocorrência, é novamente um substantivo. Se vocês têm muita dúvida a respeito de paralelismo, que vira e mexe, eu recebo umas perguntas sobre ah, paralelismo sintático, nunca entendo direito o que é, etc. Deem uma olhada também, para ficar mais claro, no Comunicação em Prosa Moderna, do Alton Garcia. Ele entra lá tanto em paralelismo semântico quanto em paralelismo sintático. Tá? Mas o paralelismo sintático, basicamente. Deixa eu... aqui. É isso, né? Por exemplo, eu digo assim... É, sei lá, vamos supor que eu digo assim... A noite... A noite chegou... O dia... Sei lá. E o dia, não sei, acabou. Tá. Paralelismo sintático é simplesmente você verificar se existe a mesma estrutura repetida, né? Então aqui você tem sujeito e um verbo intransitivo, a noite chegou. Na oração seguinte você tem a mesma estrutura, né? Sujeito e um verbo intransitivo sujeito, verbo intransitivo, sujeito, um verbo intransitivo. Então aqui por aqui por exemplo, são frases em que você encontra paralelismo sintático. Não mudou a função sintática, né, de um, de uma oração para outra. Não apareceu, sei lá, também um adjunto adverbial no começo da frase ou um verbo com um objeto direto e por aí vai. É exatamente a mesma estrutura repetida. Então quando pensa, quando vocês pensarem paralelismo sintático, vocês têm que pensar nas na disposição dos termos que aparecem e na função sintática desses termos, tá? Paralelismo, né? A ideia de algo paralelo, né? Algo que anda junto. Justamente alguma coisa que caminha junto de outra. Então, para ter paralelismo sintático, você tem que ter, né, duas vias que se que andam paralelas, né? Que estejam ali uma ao lado da outra. Tá? E na 3, quando ele fala assim, nas linhas 3 e 4, as expressões adverbiais, por meio do qual, pela qual e com a qual, denotam circunstância irrelevante para a construção da ideia principal que o autor do texto defende a respeito da complexidade humana. Não são ideias irrelevantes para a construção da ideia principal, né? É Difícil também dizer que alguma coisa no texto é irrelevante para, para a consecução de um objetivo. Mas aqui, principalmente, né, essas construções, elas reforçam justamente a ideia anterior de o ser humano ser um ser biológico e cultural ao mesmo tempo. Né, não é só biológico, não é só cultural, porque ele diz assim, o cérebro, né, que é algo biológico, mas esse cérebro por meio do qual pensamos, né, ele vai pondo os advérbios de instrumento para dizer com o que, que a gente faz com isso. Não é simplesmente algo ali... Né, com uma finalidade só biológica de, sei lá, manter o, o organismo vivo, mas sim você faz outra coisa por meio daquilo. Então, o cérebro por meio do qual pensamos, a boca, por exemplo, que não é só para comer, a boca pela qual falamos, a mão com a qual escrevemos não só para pegar as coisas, né? Mas a gente faz justamente no, nós temos resultados culturais por meio da, do que é biológico, né? E a ideia dos advérbios aqui são justamente advérbios de instrumento, né? Por meio do qual, pela qual, com a qual. Então essas expressões adverbiais não são aleatórias, né? Não estão postas aqui por né, para deixar a frase mais bonita, mas sim elas têm uma função aí que concorre justamente para o sentido do texto. A 11. A omissão da vírgula empregada após mistério na linha 21 iria alterar a informação expressa, visto que seria introduzido um sentido restritivo. Se você tira a vírgula, o que que acontece? Fica restritivo, lembra? A vírgula justamente, ela para, quando ela aparece numa oração adjetiva, né, lembrando que isso é sempre em relação às orações adjetivas, a vírgula, quando aparece, é para marcar um sentido né, explicativo. Vejam como a sintaxe caminha junto com a semântica também, né? E a ausência da vírgula marca um sentido restritivo. Né? Então, tirou a vírgula antes de um que, que é uma oração adjetiva, é um que, que tem função de o qual vai ser uma restritiva, vai virar uma restritiva. Incluso o seu mistério, que, o qual. Né, é possível gramaticalmente fazer essa alteração. Eu posso ter as duas possibilidades de orações, mas o sentido muda. Né? Que não faria, aliás, sentido também de deixar restritivo, né? Quer dizer, fala: trazemos na nossa singularidade toda a humanidade, toda a vida mas também quase todo o cosmo, incluso o seu mistério, né? Não, não precisa restringir o mistério, incluso o seu mistério que jaz no fundo da natureza humana. Né? Não é um mistério que jaz em oposição a algum outro mistério que está em outro lugar, né? não faz sentido, o mistério ele dá uma ideia toda já, né? dá uma ideia completa, você não precisa restringir de qual mistério você está falando, não é um particular, né? Então, tem que ter a vírgula de fato depois. Vamos agora para o texto seguinte. Da 17 a 26 ficou 17 certo, 18 errado, 19 certo, 20 certo, 21 errado, 22 certo, 23 certo, 24 certo, 25 errado e 26 certo. Vamos lá. 17. As informações contidas no texto justificam o título do capítulo e são descrita de da obra Tristes Trópicos. Algumas pessoas erram essa daqui por achar que eles são descrita de é um livro e não um capítulo. Aqui, na verdade, o que ajudaria era, não sei se vocês sabem disso, mas na redação a gente acaba vendo bastante, que título de livro vem sublinhado, né? Então, se eu digo, sempre dou esse exemplo, né? Se eu digo Raízes do Brasil, é uma obra de Sérgio Buarque, é uma obra, sei lá, fundamental de Sérgio Buarque de Holanda. É, nesse livro, no capítulo, Nossa Revolução, o título do capítulo vem entre aspas. Sempre que vocês citarem um capítulo, vocês coloquem entre aspas numa redação. E a fonte é sublinhada, tá? Então, nome de livro, até nome de pintura, nome de um filme, vocês podem sempre sublinhar. O que vem como fonte é sublinhado. Mas o capítulo, o nome da, de parte do que está contido naquele livro é entre aspas, tá? Aqui dava para vocês perceberem essa distinção, porque Tristes Trópicos está em negrito, né? É outra possibilidade, só que na redação vocês não conseguem fazer negrito, né? Não vão ficar escrevendo em cima da mesma palavra para negritar, nem fazer itálico, né? Você sublinha. Mas aqui no, nesse texto ficava claro, né? Pela oposição que ele faz entre o nome do livro e... Em negrito, e o, e o capítulo que está entre aspas. O problema é que fica ambíguo porque está escrito assim, né? É, os Namiquaras embasaram um dos capítulos-chave do livro, lição de escrita. Ficou da maneira como está tá mal escrito, porque a maneira como está escrita, lição são escrita, está parecendo um aposto de livro, né? Parece que é o livro tal. Mas na verdade, né? a ideia é embasar um dos capítulos-chave do livro, do livro Tristes Trópicos. Né? E o capítulo-chave é a lição de escrita. Então, os ambinquaras ambi embasaram um dos capítulos-chave do livro, Lição de Escrita. Ainda que. A melhor coisa que na verdade, era né, o, esse jornalista aqui ter refeito. ter refeito a frase, né, para ajudar os leitores. Mas, se tivesse entre vírgulas, lição de escrita, também até gente achando que era o nome do livro, né? Poderiam achar também que era um, aí que seria talvez um aposto explicativo, né, Embasaram os capítulos chave do livro e são descrita, de mas eu acho que com uma vírgula antes ficaria um pouquinho mais claro, né? Pelo menos teria uma separação entre livro e são descrita de e menos gente confundiria, porque realmente muita gente confunde. O jeito principal de não confundir Além de conhecendo a obra do Levi Strauss, para saber que o, o livro é Tristes Trópicos, né? É saber essa questão de identificação de capítulo e de livro. Né? Capítulo vem entre aspas. 18. A colocação do pronome após o verbo em se si concentram desrespeitaria a regra da língua padrão. Aí vocês que já fizeram os exercícios de colocação pronominal vão se lembrar de que aqui não tem nada que atraia o pronome, né? O sujeito está expresso, pode ser uma próclise ou uma ênclise, então não desrespeita, é errada. 19. Não contraria as dez envolvidas no texto a seguinte análise. O gesto do chefe da tribo, se contextualizado historicamente... Revela, por um lado, repetição das práticas dos colonizadores e, por outro, a necessidade de demonstração de poder frente à dominação da cultura estrangeira letrada. Algumas pessoas é, erram essa por essa segunda parte, né? Porque a primeira, acho que a maioria está de acordo, né? o, gesto, o gesto do chefe da tribo... Revela uma repetição das práticas dos colonizadores, né? Tem que negociar ali com o com, com um homem branco que chega, né? E, e o colonizador chega e faz isso mesmo, né? Se apresenta e, e, e faz ali a, a proposta que tem a fazer, né? Proposta entre aspas. E. Por outro lado, uma repetição da prática dos e por outro lado, né, por um lado a repetição da prática dos colonizadores, por outro lado, a necessidade de demonstração de poder frente à dominação da cultura estrangeira letrada. Algumas pessoas se confundem aqui porque entendem que, é... bom, eu não sei, eu vou dizer direto o que é mais fácil do que tentar explicar o engano. Mas, quando, quando está escrito assim, e por outro lado, a necessidade de demonstração de poder, o problema é esse frente né? frente à dominação da cultura estrangeira letrada. A ideia é que o chefe da tribo, né, mesmo não sabendo ler e escrever, não entende nada ali do que está sendo colocado, é, colocado ali no, no chão, ainda assim, ele tem que tentar. Manter o respeito da tribo dele em relação a ele. Então ele escreve lá as garatujas, né, que, que, é na, que são narradas aqui, ele, ele faz uns rabiscos lá no chão, escreve as garatujas, não na verdade para enganar o homem branco. A ideia dele não é essa. A ideia dele é mostrar para a tribo que ele está em pé de igualdade em termos de negociação com esse homem branco. Então escreve qualquer coisa para a tribo que também não sabe, que, que também parece garatuja, que também não sabe o que está escrito do outro lado, entender que ele está entendendo a comunicação e está ali em pé de igualdade, podendo negociar. Então, a demonstração de poder que vem, né, é uma demonstração de poder de manutenção de um lugar em relação à tribo dele, ele tanto faz, ali para o homem branco, ele sabe que ele né, já não está em pé de igualdade em relação a, a esse colonizador, mas em relação à tribo dele, ele ainda sustenta um lugar. Então, a necessidade de, de demonstração de poder... De, frente a, diante, né, diante da dominação da cultura estrangeira letrada, ah. então ele não faz para isso, né, assim, mas ele faz diante disso, nessa situação ele se vê obrigado a fazer alguma coisa ali para fazer o jogo não ser perdido de cara, né. Não. A 20. O registro de garatujas feito pelo chefe da tribo compõe uma mise motivada pelas relações comerciais e sociais assimétricas entre índios e brancos, né? É, um, é uma. É uma cena dentro de outra cena, né? Essa ideia da mise, mas você tem de fato ali né, uma... Uma cena, pensa, pode pensar assim direto, mas uma cena particular, né, acontecendo ali, motivada pelas relações comerciais sociais assimétricas entre índios e brancos, né? De fato, você tem. isso aparecendo como a causa do que se dá. Uma pequena cena que aparece ali, né? A 21. De acordo com o autor do texto, o estudo de Leve a respeito dos Nambiquaras indica a impossibilidade dos indígenas de receberem a escrita como instrumento de saber civilizatório em nenhum momento. Isso é dado como conclusão, né? Ele fala sobre no período final e só fala assim, no episódio suscita considerações mais gerais sobre o impacto da escrita na história humana, não tanto como instrumento de saber, mas sim de poder, de dominação política. Né, ele pega essa cena, pega pega essa história para chegar a outra conclusão e falar: bom, isso né, é um bom lugar para se perceber como a escrita, como a linguagem é poder, né, como isso vai sendo usado ali para submeter uma outra cultura. E não tem nada dizendo que os índios não podem, não sabem, né, não, não tem capacidade de, de aprender a escrever. 22. O fato de lição de escrita ser um dos capítulos-chave. Aqui é ele já até dava a resposta para aquela, né? Que tinha que acreditar no comando. <laughs> Mas ele já disse. O fato de lição de escrita ser um dos capítulos-chave do livro de Claude Lestrô atesta a importância das reflexões sobre os índios brasileiros para o conjunto das partes que compõem a obra de Tristes Trópicos. Correta, né? Nada, nada errado aqui. Eles cobravam um pouquinho também de, de conhecimento extra textual, né? Mas se não tiver nessa informação extra, nenhuma informação que esteja contradizendo o que apareceu no texto antes, podem podem, podem acreditar no que está sendo afirmado. 23, nas linhas 8 e 9, os pronomes próprio e seu referem-se ao chefe da tribo. É... Linhas 8 e 9, diante do seu povo, do chefe da tribo, sim, e o próprio antes, para aumentar o próprio prestígio, o, pre o prestígio dele, né, e do chefe da tribo, uhum. correta 24, a expressão coloquial impede igualdade significa o mesmo que regido por equidade, sim. Né? algo que está em pé de igualdade tem equidade igual a X, né, a mesma coisa. 25, segmento forçado a entrar no jogo, linha 11 e 12, o próprio Webistro, forçado a entrar no jogo, indica que entre o chefe da tribo e o antropólogo houve acordo prévio, se alguém é forçado a entrar no jogo é justamente porque não houve acordo prévio, né, algo forçado não foi conversado antes, tá errado. Para que o ato formal da negociação fosse escrito. E a 26, nas linhas 14 e 15, a preposição de antes de saber, poder e dominação política, 14 e 15, indica que os termos que a introduz são subordinados ao núcleo nominal instrumento. Instrumento de saber, de poder, de dominação política, correto também são todos complementos de instrumento. Instrumento disso, daquilo e daquilo outro, né? Pelo paralelismo, aqui também manteve-se a preposição. Mas não precisava, porque como é a mesma preposição, isso poderia essas preposições poderiam estar subentendidas, tá? Quando a preposição não varia, você pode deixar só a primeira e depois colocar só o substantivo que você quiser pôr. Então, um instrumento de saber, mas sim poder e dominação política. Poderia estar escrito. Mas não tem nenhum problema também, claro, vir com a preposição. Depois, uma carta de levi a é. de Andrade. Da 27 a 36. 27 certa. 28 errada. 29 errada. 30 certa, 31 certo, 32 certo, 33 errada, 34 errada, 35 certa, 36 errada. Vamos lá. Vamos lá, 27. Independente do trecho destacado da carta, que o autor gostou da localização do rancho que habitaria. É... O problema aqui dessa, que se você ler só o começo, parece que ele não gostou, só que eu, o problema é que no começo da carta do registro para o Mário de Andrade, ele está falando sobre a região e não sobre o lugar em que ele, sobre o rancho né, em que ele ficou. Então ele fala, da viagem não direi nada, essa região do Brasil é um matagal deserto e desesperador, essa região do Brasil, através do qual viajamos por 700 quilômetros, em... O Tiariti, fomos muito bem recebidos pela equipe do Telégrafo, que nos havia preparado um belo rancho à beira-rio. Então, o rancho, do rancho ele gostou, né, preparou um belo rancho à beira-rio, localizado por uma gentileza a qual foi muito sensível, junto do acampamento Nambiquara, né. Então, o problema dele foi com a região, que eu não vou nem arriscar dizer qual que é, que eu não sei onde fica o Tiariti mas, é, não sei se é oeste mas, já risquei, né? <laughs> depois eu confiro, <laughs> não, não consegui, mas o rancho em que ele ficou, do rancho em que ele ficou, ele gostou, né, ele está dizendo, foi preparado um belo rancho a beira-rio, então, cuidado para não responderem sem ter lido o texto inteiro, esse, aliás, é um dos problemas, que eu acho que existe, assim, tem chance forte de existir, de vocês irem para a questão e procurar a resposta no texto sem ter lido o texto inteiro. Tem gente que às vezes me pergunta isso, né? Ah, eu preciso ler o texto inteiro, você não acha que é mais rápido só ir para a questão e eu procurar a resposta? Então, o problema é que eles fazem respostas justamente passíveis de confusão, né? E se você não ler o texto todo, a chance de você cair no engano que eles estão propondo é grande. Então, assim, eu não sei qual que é a economia de tempo em não ler o texto inteiro, assim, porque eu acho que a chance de você errar é enorme se você não para e justamente se concentra primeiro numa boa leitura do texto, para depois só procurar rapidamente mais ou menos onde estava aquela resposta. Eu acho que hum, não sei. Não, não, não sou muito a favor disso não. De ir para a questão primeiro. Então, 27 certa. 28. Se o texto fosse de uma carta oficial e não de uma carta pessoal, os termos aonde mulher, de uso coloquial, deveriam ser substituídos, respectivamente, por onde esposa. Primeiro que o aonde não é coloquial, é só uma questão da regência do verbo, né? E justamente com o verbo chegar, quem chega, chega a algum lugar. Se usa o aonde, né? Lembrando justamente que, né? Ah, esse aonde. Ele nada mais é do que essa preposição a, né? Acrescida ao onde. Né? E o onde é o é onde. <laughs> Sem a preposição, né? Só o onde. O onde, lembra que ele tem valor também de em que, né? Em que? No qual? O aonde vai ter um valor de a que, né? Então, o lugar a que chegamos, aonde chegamos, porque quem chega, chega a algum lugar. O onde tem o valor de em. Tá? Então, o lugar aonde chegamos, não é para trocar por onde, ficaria errado. E o, a troca de mulher por esposa, isso é mais uma curiosidade, acho que não vai ter mais nenhuma questão em que vocês precisem saber disso, mas quando ele encerra a carta, minha mulher e eu enviamos nossos cumprimentos, Normalmente, por etiqueta, se você se refere à esposa de outra pessoa, você usa esposa, né? Para falar sua esposa, né? A sua esposa chegou. E mulher você usa normalmente para falar da sua esposa, da sua própria esposa, tá? Então, quando ele fala minha mulher e eu enviamos nossos cumprimentos, né? Não tem problema nenhum e não precisa ser substituído por minha esposa e eu, não é mais formal. Né, necessariamente, é usado também mulher nesse sentido, para falar de esposa, né? Claro que um texto, sei lá, você vai fazer uma redação, você precisa se referir à esposa de alguém, a né? esposa de Guimarães Rosa, você não vai usar a mulher de Guimarães Rosa, mas poderia, na verdade, também usar a mulher de Guimarães Rosa, mas é mais, na é, é verdade, é mais formal usar a esposa de Guimarães Rosa, mas numa carta, aqui como aparece, mesmo que fosse uma, uma carta oficial, sendo uma carta, não teria problema usar minha mulher também, minha mulher e eu, né? Então tá errada, nenhuma das duas substituições são necessárias. A primeira é errada mesmo, né, pela regência gramatical e a segunda mais uma questão de estilo e não tem problema. Usar o minha mulher desde que seja a sua, né? A sua própria mulher. Ah, tá aí, né? O que eu acabei de falar. Se eu, tô, se eu tô dizendo a respeito da esposa do outro, a esposa de Guimarães Rosa, já é a esposa do outro, né? Não tô falando da minha. Então teria que ser esposa aí também. É a mesma, claro. Tô pensando e falando, mas é a mesma regra, né? Se justifica igualmente. 29. Não, ninguém fala meu homem, né? <laughs> Sempre. É. Meu, sei lá, Esposo, marido, cônjuge. 29. Na linha 5, o emprego de essa, em vez de esta, atenderia melhor as exigências de coesão textual. Não, porque ele está falando exatamente daquela região em que ele está. Né? Lembra que o esta é para o pronome de primeira pessoa? Ou seja, ele é o locutor, ele está dizendo daquela região, vai ser onde ele está naquele momento. Esta região em que estou, né? Esta sala em que estou gravando, é esta. O essa é quando você se refere ao interlocutor. Nós já vimos isso, né? Você falou, esse caderno que está aí com você, aí é o esse. Mas o que está comigo, eu falo, esta prova que está aqui comigo. É a mesma coisa, né? Esta região em que estou, não poderia substituir por essa, ficaria errado. 30, 30 é correta. na verdade ela é um pouco extra textual essa, essa 30, né, porque ele faz menção aos relatos dos primeiros colonizadores e isso não tá nesse texto, né, então precisaria conhecer um pouco esses relatos para poder responder, você poderia deixar em branco ou acreditar no que ele está dizendo, mas a questão é correta. 31. A forma verbal composta via preparado é equivalente a preparar, correta. 32. Preserva-se tanto a coerência textual quanto a correção gramatical ao se utilizar a que na linha 9 em vez de a qual. O a que é exatamente igual ao a qual. Aproveitando aqui ainda os pronomes. Ó. Ah. O a qual. Ele é exatamente igual a um aque. E o a qual só com um artigo que sempre vem acompanha, acompanhando esse qual é igual a um que. Ah. Então, se tem a crase é justamente porque tem ali também uma preposição. Se eu não tivesse pondo a crase, eu estaria só com, com um artigo ali que acompanha o qual a qual normalmente. Ah. Então a qual com crase é igual a um a que. Com preposição, porque é isso justamente que a crase está marcando ali no qual correta. 33. Depende do desenvolvimento do texto, que o pronome lhe utilizado na linha 10, de modo que lhe escrevo entre uns 15 homens, refere-se à equipe do telégrafo. Não, é o interlocutor, é o Mário de Andrade, né? Para quem ele está escrevendo. De modo que lhe escrevo, escrevo para você, né, Mário de Andrade? 34. O próprio nome da tribo, Nambiquara, comprova ser procedente a observação do autor do texto de que essa tribo fala uma língua de uma fonética que parece inabordável à primeira vista. Olha, poderia ter uma fonética inabordável por outros elementos, né? Não sei se tinha algum, alguma coisa muito diferente para um francês, né? Além da fonética indígena, mas no, com certeza não é na palavra nambiquara que são fonemas conhecidos da língua francesa. Né? Acho que no máximo o Levistrot falaria um nambiquarrá, né? <laughs> Mas, tirando isso, não tem nenhum som que não esteja presente na né, que não seja ina, que seja inabordável para um francês, né? Que não seja presente na língua francesa. É algo, por exemplo, muito difícil para gente pensando comparativamente em termos de fonética de cultura, né? Sei lá, os clicks de algumas né, de algumas culturas africanas, alguns sons culturais são difíceis, por exemplo, para gente e muitas vezes aí sim inabordável até, mas mas não é o caso em relação à língua indígena e a, né, a. A língua. Não sei qual que era a fonética dos nambiquaras, mas entre o, o falar indígena dos nambiquaras e o francês, aí sim deveria ter diferença, mas não no próprio nome da tribo. Uhum. 35. A carta do antropólogo Claude Levistrot Registro do Encontro do Homem Branco e Letrado com a Cultura Indígena. Correta? E a 36, ao considerar que os corpos nos, dos índios da tribo nambiquara não são bonitos, o autor emite um juízo de valor, claro, regulado por parâmetros análogos aos que embasam né, a cultura francesa, né? a cultura do homem branco, poderia ser, mas não a cultura nambiquara, né? Talvez para os nambiquaras o Eustro que não era bonito. Aliás, né? Esse trecho do Levi como ele fala, ah, podia não, podia não, não, não precisava aparecer ainda. Hum. Da 37 a 40. 37. Se o autor quisesse conferir um tom menos gentil e mais afirmativo ao texto. Ele deveria empregar o modo indicativo trata no lugar subjuntivo trate, na linha 13. Por mais que se trate do mesmo grupo. Mas ele não está colocando o trate para parecer gentil. É por conta da construção com por mais que. É né? uma concessiva. Ainda que se trate do mesmo grupo. Não daria para colocar o indicativo. Ainda que se trata. Por mais que se trata do mesmo grupo. A questão não é uma opção entre gentileza e assertividade. É uma construção necessária, né? Por conta do concessivo que aparece ali. Não preservaria coerência nem correção gramatical. É errada. Ainda que, lembra, com, com, com as conjunções concessivas, as preposições concessivas, vocês joguem o verbo para o subjuntivo, né? Então, por mais que seja assim, posto que seja assim, embora seja, né, com quanto seja, por mais que seja, não por mais que é assim. Né? Caso fossem suprimidos, né, de parênteses, da linha, na linha 14, seria necessária a alteração da flexão do singular em massacrou para massacraram. É porque aí viraria um sujeito composto, né? Por mais que se trate do mesmo grupo e, provavelmente, tirando essas parênteses, né? E provavelmente dos mesmos indivíduos, aí o que? teria retomando também indivíduos que massacraram a missão protestante de Juruema. Teria aqui para o plural, né? Os indivíduos que fizeram isso, o grupo e os indivíduos que fizeram isso. 39. A expressão ignorância total do português foi utilizada com sentido pejorativo. Denotando deficiência linguística? Não, não é ignorância no sentido de chamar alguém de ignorante, né? Ainda mais português, pode parecer também que é. que, que tá falando do. Ai, fugiu o nome desse adjetivo. Enfim, tá falando do. do. do cidadão, né? Do cidadão da nação. de nação portuguesa. Mas não é. De nacionalidade. E não é disso que se trata, né? Ele está falando de desconhecimento, de ignorância total a respeito da língua. Esse português não é adjunto de nominal, né? Não é ignorância dele. Não é com sentido pejorativo, né? Ele está falando justamente de não saber uma língua, né? Ignorância total do português. Nenhum intérprete à mão, ignorância total do português por parte dele. E língua de uma fonética que parece inabordável. Talvez então, não está usando para falar com, com sentido pejorativo dele mesmo. A 40. A frase, mas faz apenas 24 horas, poderia ser corretamente substituída por: no entanto, só cheguei há 24 horas atrás. Fácil, essa para vocês, né? Não dá para usar o a 24 horas falando de passado sem ser com o verbo haver, né? E aí você tira o atrás também. Só cheguei a com H 24 horas. Não dá para fazer a construção, só com preposição, né, colocar um atrás e depois. Esse advérbio não se sustenta assim. Tudo bem? Aí chegou no texto que eu acho mais importante dessa prova, que é o texto do Sérgio Buarque de Holanda. Vamos fazer assim: como está dando o nosso tempo para não ficar corrido e é um texto importante? Vou passar o gabarito da 41 a 51 e aí eu volto para comentar desse trecho para frente na próxima aula. Ficou 41 certo, 42 errado, 43 errado, 44 certo, 45 errado, 46 errado, 47 certo, 48 certo, 49 certo, 50 errado, 51 errado. Tá? E aí a gente segue do Raízes do Brasil para frente. ele é difícil o Raízes do Brasil, né? É pequenininho, mas é difícil. Vamos interpretar, vamos entender um pouco do Raízes do Brasil. Tá bom? Até a aula 22. Qualquer dúvida naquele primeiro texto, nas que eu pulei, vocês me escrevam, tá? Tchau, até lá.